Fala pessoal, boa tarde, Dr. Eletro aqui. Bom pessoal, hoje eu tô com uma dica rápida para vocês. Equipamento LG, para quem não sabe, ele trabalha com o motorzinho do prato 21 volts e esse motorzinho ele dá problema. Para não prolongar muito o vídeo, eu já testei aqui. Esse equipamento ele tem 3 fios aqui que entra no ventilador e um desses 3 fios, vermelho e branco, geralmente é o que passa 220 e esse preto é a alimentação do motorzinho. O que a gente vai fazer então? Vamos cortar o preto. Vamos ter que fazer a ligação desse preto com o vermelho. O que a gente vai fazer então? Vou puxar ele aqui, ó. Puxei ele aqui para baixo. O branco, por que eu não vou mexer? O branco eu não vou mexer porque ele é o comum aqui, ó. Ele já está ligado aqui na instalação do micro-ondas. Puxei o preto, vou seguir o vermelho aqui. Soltei todas as garrinhas para ajudar aqui, certo? E identifiquei que ele é esse aqui. Vou cortar. Cortei ele aqui. Vou descascar os dois para a gente poder fazer o teste aqui. Bom. Eita. Bom, descasquei o primeiro, descasquei o segundo. Deixa lá. Bastante espaço para a gente poder trabalhar aqui. Bom, descasquei o vermelho. E agora o que a gente faz com esse preto? Mesma coisa. Vem aqui, descasca ele. Você pode poder diminuir o fio aqui, mas depois você pode enrolar também, não tem importância. Esse fio tá grande aqui porque ele tava lá em cima. Vou até fazer isso já, ó. Cortar ele aqui pelo... Aqui, ó. Pra não ficar com muito fio. Peguei, desencapei aqui. Só pra gente testar rapidinho pra vocês. Vou pegar o fio preto. Vou emendar. Deixa eu colocar a câmera mais perto aqui pra vocês. Opa. Baixar. Aqui, ó. O fio vermelho que eu tinha cortado. Vou emendar ele aqui. Certo? E com ele vou juntar com o preto. Coloquei o preto aqui. Certinho. Bom, pessoal, só para testar. Deixa eu pegar só o ferro de solda aqui. Não vou isolar ele ainda. Aqui, ó. Um pouquinho de fluxo para ajudar. Aqui do ladinho. Ferro de solda, estanho. Olha lá, ó. Belezinha. Vou dar só uma isolada com a fita isolante rapidinho, só para testar. Porém aqui a gente só isola com a autofusão, tá bom? Fica um serviço mais bem elaborado, protege mais. Bom, só uma isoladinha básica. Bom, vamos testar? Tô aqui, ó, motorzinho 220 volts. Vou colocar aqui no terminal deles. Pode ver, ó, encaixa perfeitinho, não precisa fazer nada. Vamos ver se ele vai girar. Vou ligar ele aqui na tomada. Vou pausar o vídeo só um minutinho. Vou achar um trevo para colocar aqui para vocês verem ele movimentando, ok? Bom pessoal, eu voltei aqui. Vamos lá. Achei o trevinho, coloquei aqui para vocês. 30 segundinhos. Aí, ó. Equipamento funcionando perfeitamente.
ventilação, ok. Motorzinho que original da LG, ele é 21, como colocamos, ou 220, pode ver aqui, ó. Opa, aí ó, 220 volts, certinho. Então essa dica aí vai pro pessoal que quer fazer adaptação aí, não tem o motorzinho 21 volts na mão. Espero que tenham gostado da dica e se inscreva no canal aí. Qualquer pergunta, mande pra gente nos comentários. Vou deixar nossas redes sociais aí também, tá bom? WhatsApp e Instagram. Valeu!